Oi galerinha, meu nome é Pedro e hoje estou aqui com a continuação do vídeo da passagem secreta na lareira. E nesse vídeo eu vou dar um acabamento para a lareira e vou mostrar como ela ficaria dentro de uma casa. Depois que a gente fez todo o esquema da lareira no vídeo passado, a gente vai pegar um repetidor de redstone, vai no pistão que tá na drill rack e vai botar do lado dos dois. Aí você vai cavar um buraco aqui embaixo, do lado do pistão, porque a gente tem que conectar esse repetidor com esse. Isso é, a gente tem que botar nesse buraco, porque senão liga no pistão vai dar errado. Aí depois que a gente fazer isso, a gente pega a alavanca, bota aqui e vai ver que ela vai abrir. Aí a gente tem que fechar ela. Como a gente vai fazer isso? A gente vai botar um tijolo aqui, uma laje aqui em cima e uma laje aqui. Você pode quebrar essa laje. A gente vai fechando o teto da lareira. Assim, olha. Aqui embaixo, bota em cima da redstone, não em cima da escada. A gente agacha e se lembre desse bloco. Esse bloco vai ser o que a gente vai conseguir fechar a lareira por dentro. E aqui a gente faz a mesma coisa do outro lado. Aí depois que a gente fez isso, você vem aqui fora. Esse bloco daqui vai ser o bloco que a gente vai ter que conectar ela por dentro. E como assim? A gente vai cavar, vai ligar a lareira a esse bloco. Como? Você vai fazer esse buraco, vai botar redstone até aqui. Aí você entra no buraco, quebra a alavanca, aí você vai botar o bloco. Depois você vai botar uma alavanca nesse bloco, que vai ativar a lareira. Aí você bota a redstone nesse bloco. Aí tá feita a parte da redstone da lareira. Aí você bota a alavanca aqui, ó. Aqui, olha. E o bom é que se uma pessoa... o bom é que você... Se tiver uma pessoa dentro da lareira e uma pessoa for mexer nessa alavanca, a pessoa não vai conseguir abrir, porque ela não vai deixar. Então, agora eu vou dar um acabamento para a lareira e vou mostrar como ela ficaria dentro de uma casa. E galerinha, esse daqui seria o resultado final da construção. Ficaria assim numa casa, ficaria até bem bonito. Aí, aqui seria a passagem secreta. Aí, aqui embaixo você pode esconder suas coisas mais preciosas que você tem, como tipo os minérios, as armaduras, os encantamentos. Então, galera, vou ficando aqui. Eu termino o vídeo aqui e tchau, galera.